Gente, hoje eu tô me sentindo uma fazendeira, viu? Tô passeando no meio da fazenda. Aqui, ó, mostra lá a minha motorista, o carro. Hoje eu tô numa fazendeira. Dói muita mão, pra minha mãe, tadinha, ela fazia a gente de sal café. Olha que coisa mais linda. Sempre pra minha mãe, tadinha, ela fazia a gente de sal café. Olha que coisa mais linda. Vamos ficar aí o dia todo. Ela chorava, gostava de fugir. Mas não tinha jeito. Ó, começar, já tá mexendo o dedo já. Olha que lindo, olha que coisa. Muito lindo. Olha só. Olha pra lá. Café. Meu tempo já foi, agora é só tomar um cafezinho. Que coisa. Já torrei muito café. Gente. Soquei, colhi. Tchau, tchau, tchau. Torrei, moí no moí. Mas agora. Gente, é muito lindo, maravilhoso. Foi um passeio, ó. Topper, como diz o meu esposo. Mas o sol tá queimando, gente. Gente, que coisa mais linda! Deixa eu pegar aqui. Eu tô. Ai, ai! O aro! Ela! O aro! É, que agora já vai começar, né? Que coisa mais linda! Então vamos voltar pra casa, né? Eu vou fazer a outra coisa. Será que dá? Não, tá grande ainda, né? Eita do céu, a coisa é feia. Não vai parar, meu filho. Que tipo de pular corda é esse? É. Parado, não? Tá batendo de toque. Olha, isso aqui.